Fomos conferir a gravação do DVD da campograndense Amanda. Antes de acontecer o show, um mutirão presta diferentes tipos de serviços ao mesmo tempo. No palco é necessário revisar o som, a iluminação, os instrumentos e, inclusive, a equipe de filmagem se atentam a todos os detalhes, pois não podem perder nenhum lance durante a gravação. Além das câmeras, é preciso testar a grua, que irá garantir imagens precisas ao deslocar o equipamento. Enquanto isso, no camarim, a correria não é diferente. A artista da noite nos relata sua impressão diante desse grande acontecimento. É um sonho inexplicável, tô muito feliz. Não tô nervosa, assim, tô muito ansiosa pra estar lá no palco já com os meus fãs, sabe? Terminar e missão cumprida. E assim, a idade não é nada, não. É o de menos, viu? Eu tenho 18 anos, mas assim, todo mundo no meio sertanejo me respeita, me trata como uma filhinha do sertanejo. Então eu nunca tive problemas, assim. Eu achei que eu até ia ter problemas com as minhas fãs, mas elas me acolheram de uma forma inexplicável e eu tô muito feliz com tudo isso. Queria dizer que meu amor por você é muito mais do que a sua, das gotas do mar. Atrás do palco, o público nem imagina o trabalho para apresentar a eles um show perfeito. Quem faz parte da produção de grandes shows explica a experiência. O maior cuidado é você ter um tempo de montagem legal para fazer na parte estrutural, né? E no caso aqui a gente fez muito corrido e conseguimos alcançar um resultado muito bacana. Todo mundo vai gostar. Mas assim, agora a grande dificuldade é você ter músicas boas e um artista maravilhoso, como é a Amanda. Então, agora, na questão de estrutural é essa, é montagem, é pessoal, você contratar as pessoas certas para fazer. É muito empenho para tudo acontecer como manda o figurino. E falando em figurino, tá aí um outro detalhe interessante. A partir da personalidade da Amanda, foram criados alguns looks. Realmente tiveram um estilo que cai bem a ela. Só tem duas trocas de roupas, mas assim, é bem legal porque é uma menina de 18 anos, que tem um público jovem também, que vai, eu acho, também do 8 ao 80, que ela vai ter fãs também com mais idade, entendeu? E assim, ela entra com a pegada meio do sertanejo, tem uma bota country, uma camisa xadrez, mas com uma pegada moderna. Então, não é aquela coisa sertanejo, é um novo sertanejo. Então, é uma coisa contemporânea, podemos dizer assim. Em um curto espaço de tempo, acontece um corre-corre para mudar a roupa e retornar ao palco o quanto antes. Eu só queria dizer que eu vou... Todo artista em seu show não para quieto um instante. Para durar a maquiagem e sempre parecer impecável, uma dica. No caso para show, a gente começa pela pele. A pele é muito importante. Então a pele tem que estar intacta o show todo. Então a preparação da pele com um bom primer, uma boa base é essencial. Aí a restante do o blush e a sombra também é tudo fixado no final. Tudo tem que estar fixado com primer. Tô me escrevendo.